Por que o Brasil precisava de mais um partido? Tantos partidos políticos? Essa é uma crítica, na verdade, né, senador, que se faz Sim. sobre o número uhum. De siglas e partidos políticos. É, como justificar, então, o surgimento do Podemos? É, na verdade, não é mais um, porque substitui um existente, não é? É, o vale-se do registro de um partido Sim. que já tinha 70 anos de existência no Brasil, mas realmente não é só uma mudança de nome. É, a tentativa é mudar conceito, mudar a prática política, o comportamento, a cultura política. Então, nós estamos produzindo um novo programa, um novo estatuto e desenhando um novo modelo. A exemplo do que ocorreu na Europa, chamado Partido Movimento, que procura fazer a leitura correta das prioridades eleitas pela população, uhum. para transformá-las nas causas que devemos defender como partido político. Na realidade, é uma angústia que se apossou das pessoas bem intencionadas, porque os partidos estão arrasados pela Operação Lava Jato, arrasados porque não se constituíram partidos. Na verdade, quando me indagam, por que você mudou várias vezes de partido? Porque eu estava procurando um partido e não encontrava. Era um partido para chamar de seu que o senhor estava procurando? Não, eu estava procurando um partido. E o partido não pode ser chamado como dono, como propriedade de ninguém, né? O partido tem que exercer a democracia. Aliás, eu propunha, quando estava no PSDB, a adoção do sistema de primárias para a escolha de candidaturas majoritárias exatamente para o exercício da democracia partidária. Mas então, eu repito, eu não estava em partido político, estava em sigla. E buscava um partido de verdade. E sempre, nas ocasiões em que a corrupção chegava mais perto, é que eu me afastava. Eu me afastei em todas as oportunidades que me afastei. A motivação maior foi realmente fugir da corrupção. E nós estamos verificando agora que há uma rejeição enorme aos partidos políticos e se justifica essa rejeição. Então vocês podem indagar, mas esse Podemos vai dar certo? Eu não sei. É uma tentativa, eu tenho que ser franco. Vai depender daqueles que aderirem. E se os que aderirem ao partido assumirão mesmo esse projeto de mudança que nós desejamos. Mas, senador, esse excesso de partidos, partidos pequenos que foram surgindo ao longo do tempo, isso também não contribuiu para esse ambiente Exatamente. De corrupção, de venda de tempo de TV, venda, uso do fundo partidário. Não foi isso que contribuiu para essa situação gravíssima que a gente tem a menor fala? Dúvida, porque a corrupção na administração pública quase sempre começa no período eleitoral. E a preliminar é exatamente a compra de partidos políticos para aumentar tempo de rádio e de televisão Exato. Na campanha eleitoral. Aliás, a Operação Lava Jato está revelando com clareza essa situação, né? Então, por isso quando se fala em reforma política, eu digo sempre que ao se falar em reforma política, é preciso pedir perdão. O político tem que pedir perdão, porque ele está devendo. Né? Há tantos anos se fala em reforma política e ela não acontece. Eu tenho a minha visão sobre isso, porque não acontece. É porque é um presidencialismo de força e reforma de profundidade sem a liderança do presidente da República não ocorre. Nós só teremos uma reforma política de verdade se o presidente eleito tiver coragem para propor mudanças, elaborar um pré-projeto auxiliado por especialistas que consultem setores da sociedade, evitando o corporativismo, porque isso que se faz hoje lá na Câmara dos Deputados não é uma reforma política. Nem como apelido se pode chamar de reforma política. É uma arrumação na legislação eleitoral. Então, os pequenos, o número de partidos, só para... para responder à indagação, realmente é a causa. Quando se fala em reforma política, então, primeiramente, tem que se adotar normas rigorosas para a organização partidária, para que os partidos passem a existir programaticamente e sejam limitados com o rigor da lei. Ninguém vai impedir que alguém crie um partido político, mas vai impedir que esse partido político tenha os benefícios do fundo partidário, do tempo de rádio e de televisão e possa exercer mandatos, porque se ele não alcançar o percentual de votos necessário para se consolidar, ele não ocupará cargos no Legislativo ou mesmo no Executivo. Pontualmente, senador Álvaro Dias, qual é a sua opinião sobre
o fundão que está sendo proposto na Câmara, e agora um fundão, uma espécie de cheque em branco, porque não se sabe de quanto será, e o distritão. Olha, o fundão é execrável, principalmente nesse momento. Eu fico impressionado quando eu vejo que na eleição presidencial passada, a candidata eleita gastou mais de 300 milhões, isso declarado, e o outro candidato gastou mais de 200 milhões. Como se gasta tanto dinheiro numa campanha eleitoral num país com tantas carências como o nosso? Eu pergunto, há necessidade de gastar tanto? É evidente que não. Agora, criar um fundo eleitoral na proporção que se desejava, mais de 3 bilhões e 500 milhões de reais, num país em crise, num país mergulhado aí neste oceano de dificuldades, faltando dinheiro para a saúde, para a educação, para a segurança pública, para todas as áreas essenciais para a população, realmente se constituiria num escárnio. Agora, você disse, há uma alteração lá de procedimento na Câmara dos Deputados, nós não sabemos como ficará. Eu acho que temos que excluir a hipótese da instituição do fundo eleitoral. Mas se financiaria a campanha como, na sua avaliação? O senhor é a favor do fundo público ou voltar ao financiamento privado? Com o quadro partidário atual, fica difícil propor solução para financiamento de campanha. Por isso, eu imagino que esta campanha eleitoral de 2018 deveria ser realizada com a legislação vigente, a doação de pessoa física. Poderíamos modernizar o processo, permitindo a desburocratização para que o cidadão pudesse fazer a sua doação sem ter que ir numa agência bancária, fazer o depósito no nome do candidato, entrar numa fila. Ele poderia, através do seu celular, com cartão de crédito, fazer o depósito no candidato da sua preferência, para ajudar o candidato da sua preferência. E certamente doações limitadas, né? O cidadão vai doar 10 reais, 20 reais, 50 reais. Eu creio que não há necessidade de muita burocracia. Imagino que nós eliminaríamos aí a doação com interesse escuso, né? Desta forma. Eu sei que seria uma campanha barata, muito barata, mas é necessário fazer esse teste. Senador Álvaro Dias, corre o boato de que o senhor veio ao Rio Grande do Sul para filiar o Ronaldinho Gaúcho. Procede essa informação? Eu nem sei onde anda o Ronaldinho Gaúcho, ele é um cidadão do mundo. O senhor lembra, o senhor conhece ele, né? Conheço a distância nos campos mas de futebol. Mas é boato, senador? Aliás, o senhor não é um mágico da bola, não. Né? É boato? O senhor não o convidou ou o senhor o convidou? Não houve convite. Há uma especulação no ar. Não sabemos qual a origem dessa especulação. Há um boato, não é? Uhum. Não há confirmação, não houve contato, portanto eu não posso dizer nada a respeito. Mas qual é a sua opinião sobre essa caça às celebridades que os partidos fazem? Porque no caso específico do Ronaldinho Gaúcho, ele lembra para nós gaúchos o caso do PSD, que chamou o Jardel, outro craque da bola, para ser deputado estadual aqui. Ele foi eleito apenas por isso, sem nenhuma vinculação política. Qual é a sua opinião sobre a caça às celebridades em geral, não só do mundo do futebol? Exato. Não, olha, a questão do distritão que você perguntou, eu acabei não respondendo, né? De certa forma resolveria essa questão, porque a busca de celebridades por partidos políticos é em função do voto de legenda. Eles somam muitos votos e ajudam a eleger candidatos com menos votos. Né? E o distritão seria a eleição dos mais votados. Então, nesse aspecto, é positivo o distritão. Mas como passagem para o distrital misto, que é um sistema mais adequado. Em relação às celebridades, é preciso distinguir. Algumas, certamente, possuem vocação política. Outras desejam retribuir um pouco do que adquiriram em razão da paixão da população. Pessoas que vieram no mundo do futebol, eu cito, por exemplo, o Romário, veio lá de uma origem muito humilde e se tornou celebridade. E a paixão daquela população humilde é que o fez tornar-se protagonista, um protagonista universal, e fez ganhar dinheiro. Então, algumas dessas pessoas desejam retribuir, deixar um legado social, né? Eu acho que quando partido do senhor, né? Exato. Uhum. Quando é esse o objetivo, eu considero salutar que venham.
acho que as pessoas que não estão na política, estão vendo o Brasil mergulhado nesta crise e desejam participar politicamente, devem ser bem-vindas, desde que não tragam vícios que são condenados pela sociedade. Tá certo. Senador Álvaro Dias, muito do Podemos, muito obrigado pela sua presença aqui, uma boa estada no Rio Grande do Sul. Eu que agradeço, apenas concluir dizendo que o objetivo do partido é exatamente contribuir para que as mudanças ocorram no país. E quando eu falo em partido, eu imagino que as pessoas que estão aderindo, como o deputado Cajar Nardes, estão aderindo exatamente para construir um partido que tenha esta visão de futuro. A necessidade de ler o que a população escreveu nas ruas do país, com multidões enfurecidas, indignadas, revoltadas com a situação atual. Ou nós mudamos ou seremos atropelados por esse desejo irreversível de mudança que há na sociedade brasileira. Obrigado, senador Álvaro Dias, que está aqui com o deputado Cajar Nardes, que está deixando o PR e indo também para o Podemos. 9h34, nós já voltamos.